a mais essa unidade do, do curso, onde nós vamos abordar a fertilidade do solo e o ciclo dos nutrientes. Para começar, eu vou fazer uma pergunta. O que é a fertilidade do solo ou o que é um solo fértil? A fertilidade de um solo é a capacidade que esse solo tem de fornecer nutrientes para a planta. Quanto maior a fertilidade do solo, mais bem nutrida vai ser a planta e maior vai ser a produtividade dela. E de onde vem a fertilidade? De onde vem os nutrientes que estão presentes no solo? Nós vimos em, em aulas anteriores como é que um perfil do solo se forma. Então, ele inicia lá da rocha, que é o material de origem, que vai se decompondo e vai formando o perfil do solo e liberando os nutrientes que tem na rocha para o solo. Essa é a primeira fonte de nutrientes que vai compor a fertilidade do solo. A segunda fonte de nutrientes que vai compor a fertilidade é a ciclagem dos nutrientes através da morte dos tecidos vegetais. Então, as plantas elas absorvem nutrientes para compor a sua estrutura. Depois de completar o ciclo da planta toda ou de uma parte de um tecido da planta, esse tecido morre. Cai na superfície do solo e vai sofrer decomposição, liberando os nutrientes novamente para o solo, que podem ser novamente absorvidos por outras plantas. A terceira fonte de nutrientes que a gente pode é, compor, aplicar no solo e compor a fertilidade do solo é através dos adubos. Nós temos aqui algumas amostras né, de adubos e esses adubos eles vêm. De um material, de uma rocha, de um material de origem, que ele é tratado para que disponibilize os nutrientes para as plantas, ou ele pode ser sintético. A gente fabrica esse nutriente que existe na natureza, mas não numa forma que eu consiga explorar. Então eu tenho que fabricar ele sinteticamente, como é o caso dos nitrogenados, principalmente a ureia. Um solo fértil, ele não precisa fornecer para as plantas todos os elementos químicos da tabela periódica. Porque nem todos os elementos químicos são essenciais para as plantas. Nós temos, então, atualmente, considerados essenciais para que a planta cresça, se desenvolva e complete o ciclo, 17 elementos. Esses elementos chamados, são, são divididos em macronutrientes e micronutrientes, que são, então, essenciais para que a planta se desenvolva. Na falta de qualquer um deles, a planta não vai completar o ciclo e não vai se desenvolver. Se a gente pensar que cada alimento que a população consome tem nutrientes e que esses nutrientes vêm lá do campo aonde a planta se desenvolveu, significa que eu estou tirando esse nutriente do solo, trazendo para a cidade, ou para nossa casa e esse nutriente dificilmente retorna para o solo onde ele foi retirado. Com isso, nós estaríamos esgotando o solo. Estaríamos tornando ele menos fértil, e com o tempo ele estaria menos produtivo, produzindo menos alimentos. Outras formas de perda de nutrientes e que a gente precisa compensar é a erosão. Então a gente tem problemas de erosão, que é necessário controlar porque essa erosão leva água, leva solo e junto vão os nutrientes. Outra forma de perda de nutrientes que também a gente precisa estar preocupado e compensando essa perda é a infiltração, a perda por lixiviação a infiltração do nutriente no solo que vai transportar esse nutriente para o lençol freático e a planta não vai poder aproveitar um exemplo muito claro disso são as estalactites quem visitou alguma caverna percebe aquelas formações no, na, no teto da caverna né que o que, que é aquilo é a precipitação de nutrientes que estavam solúveis na água precipitam formando a estalactite ou seja na água Existem os nutrientes que saíram do solo. Uma água mineral, se a gente olhar a bula, né, o rótulo da água mineral, também tem lá a composição, são nutrientes que saíram necessariamente do solo. Caso os nutrientes não sejam fornecidos em quantidades adequadas, a planta apresentará deficiência e, consequentemente, baixo rendimento. Os adubos, então, eles são produtos utilizados para fornecer os nutrientes essenciais para as plantas. Os adubos, eles ocorrem na natureza, e a gente pode dividir eles em quatro formas de acordo com a obtenção. Os orgânicos, por mineração e aplicação direta na agricultura, por mineração e solubilização, e também existem os sintéticos ou sintetizados. E os adubos, eles são tóxicos? Eles fazem mal à natureza ou às pessoas? Muita gente confunde adubo às vezes com agrotóxico, com produto químico que é usado para controle de doenças e pragas. Né? Então, os adubos eles não têm essa característica e só podem causar algum mal se forem usados em excesso. Se tiver um bom um acompanhamento técnico adequado, dificilmente a gente vai ter um problema por excesso de adubo. Um exemplo da importância do adubo e do papel dele na produção é que nós podemos fornecer os fertilizantes ou os adubos através da de uma solução através de um líquido né? então a gente dissolve o adubo num líquido e fornece isso via fertirrigação onde nós colocamos o adubo dissolvido em água e fornecemos eles para as plantas né? então a gente vai dissolver o fertilizante ou o adubo em água fornece para as raízes das plantas que vão absorver e se desenvolver de forma adequada então, vamos descobrir um pouquinho mais sobre a fertilidade do solo e os adubos? Bom estudo! <music>